E aí, tudo bem com você? Eu espero que sim. Seja bem-vindo ao primeiro vídeo do dia. E a gente vai começar com o quê? Com uma batalha que eu acho que tem um nomezinho meio épico. É um vídeo dos 7 minutos e o nome do vídeo é Bills vs Madara. Duelo de Titãs. Esse duelo. Assim, o Bills eu não conheço muito bem, mas eu sei que ele é do Dragon Ball Z, ele é um deus, né? E o Madara, ele se considera um deus. E o cara é pica das galáxias também, né? O cara dá um trabalho até quando tá morto. Enfim, vamos assistir, eu quero ver o que eles prepararam pra gente, beleza? Bora lá então. Play! Esse aqui é sem introdução porque os moleques são preguiçosos. Deixa o like, se inscreve. Pô, cadê, mano? Consideração com nós? Se bem que eles não vai ter eles falando muito. Tema quando ouvi porque seu nome é mais temido. Dos seus caminhos que existem no mundo, o pior que você escolheu foi eu te batalhar comigo. É melhor não te bater muito se não pega mal pras crianças que feito elo de titãs. Porque critica a forma da versão crescida e desantrida do Walsh do Black Hat Guns. Escuta aqui, Bills. Eu sou ninja sombrio. Não curto seu pavio. Você é só infantil. Nossa. É melhor me respeitar. Sozinho derrotei ao mesmo tempo 5 Kages. Sim, porque pediram toda essa batalha. Sabiam que nenhum deus aguentava minhas punchlines. E os da destruição. Mal começou, já tô ficando puto. Com tanto personagem poderoso no universo dos animes, me colocam contra o Hitler do Naruto. Sempre barrogante, achava que sabia de tudo. Mas um iludido achando que mudaria o mundo. Começou uma guerra fútil, foi morto como um inútil. Esquecido por todo mundo, você é o Hitler do Naruto. Use todos seus jutsus, chama o Bitsetsu. Até seus inimigos, daí vão perceber que vocês são irrelevantes. Eu devasto o mundo ninja com apenas um espirro. E mesmo que seu mundo fosse todo destruído, reduzindo a mais que nada pra uma simples micrograma. Acho que nem assim apagaria toda essa inveja que você tem do Hashirama. Capaz de destruir tudo que toca e por isso parece que todos têm que te temer. Hashirama deixou um legado e por isso foi lembrado que morre de inveja. É você. Não se compare a mim, vocês dois são como nada. Esse daqui eu já venci, então pode mandar o próximo. Melhor vocês ficarem como estão nessa porra de anime. Mortos. Se acho Deus indestrutível que define o equilíbrio de cada um desses mundos. Sou mais poderoso, vou ser o gato invencível. Só que essa é uma prova que a loucura te consome. Você não é um deus egípcio, você é só uma lenda urbana entre humanos burros. Pra se achar nas galáxias, deve ser mais um que caiu na ilusão do Tsukuyomi. Desculpa ser cruel desse jeito, você merece ser desprezo todo. Qual Tsukuyomi, você citou nossa rima. Aquele que você tentou, foi morto e fracassou. Estava no solo profundo, acordei de mau humor. Disparei só um ataque, que aparentemente matou todos os Uchiha. Sinto muito por isso, entre acordei meio Itachi. É muito fácil destruir tudo. Se não gostar, só matar a todos. É mais difícil mudar o mundo e sacrificar de tudo pra poder salvar os outros. Situação da crítica, se apela pra política. Queria ser roubado, mas desperdiçou esforços. Às vezes tenho profecia, já sabia o merda que seria. Então não vai, compra meu voto. Hoje em dia, Guilherme, onde incrível a capacidade de acabar com tudo com um simples golpe de mão. Na minha época, isso tinha outro nome e eles chamavam de apelação. Aproveita que ainda tá em tempo e simplesmente assuma sua incompetência. Fracassa com frequência, mas é um emo com instrumento. Então pode casar. Sofrência. Tudo que você faz se por causa de comida. Ser gordo igual seu irmão é o que você sempre quis. Aparentemente você curtiu uma comida de rabo dada pelo bis. Hoje pra você, hoje é cor da morte. Madara cai no chão e vai ficar por isso mesmo. Essa derrota vai deixar uma cicatriz ainda maior que quando a mão de Zetsu atravessa seu peito. Também não tem reflexão porque eles são preguiçosos. Caraca. Mano, eu gostei porque foi bem direto hoje. Enfim, me fala aí quem ganhou, velho. Qual a sua opinião? Eu acho que, assim, a contagem de versos, assim, da batalha, acho que pra mim quem ganhou, sei lá, fiquei confuso. No começo eu tava Madara tá dando um pau aí no Bills, Madara. Aí depois o Bills, Bills tá dando um pau no Madara. Então eu acho que, assim, por pouco eu acho que o Bills. Isso porque eu gosto muito do Madara, mas o Bills... Deixa sua opinião aí embaixo, eu também quero saber. O link do vídeo original vai estar na descrição. Se você não conhece os 7 minutos, é só clicar que você vai ser direcionado pra lá. Enfim, é isso. Deixa o like no vídeo, se inscreve no canal se ainda não for inscrito. E é nóis, tamo junto, até a próxima e tchau!